Maiores personalidades do esporte paraense estavam presentes na grande festa do Troféu Rômulo Maiorana. Mais uma noite que fica para a história. A programação começa com o espetáculo denominado Luzes, do Centro de Dança Ana Unger. Foi também uma noite de homenagens, como esta, a equipe de paraquedismo do Pará, recordista mundial de formação de figuras no ar. A Federação Paraense de Desportos Aquáticos ganhou como a federação mais atuante. No atletismo, ganhou Ana Cláudia Coimbra pela segunda vez. No boxe, Silva Júnior. Wesley Leal no basquete. Ivair, representado pelo pai, ganhou no futebol. Érica Paz pela segunda vez no jiu-jitsu. Peter Thompson foi o melhor no karatê. No motocross, um amigo representou o vencedor, Marcelo Dantas. Djalma Rocha pela segunda vez no remo. Hugo Silva foi o premiado no tênis e Márcio Rogério no vôlei. Veja como foi a festa do esporte paraense e todos os premiados. É uma disputa onde se pode ver atleta sem uniforme de competição. O técnico Zezé conversa com o pugilista José Carlos Maizena, como se ele fosse entrar no ringue. O brilho da noite também fica por conta dos convidados. Thaís Arruda e Thiago Abreu são namorados e, ao mesmo tempo, concorrentes ao troféu. Quem ganhar, ganhou. Não tem dessa. Sei que a gente vai estar disputando, mas a gente não deixa de se gostar por causa disso. A programação começa com o espetáculo denominado Luzes, do Centro de Dança Ana Unger. Foi também uma noite de homenagens, como esta, a equipe de paraquedismo do Pará, recordista mundial de formação de figuras no ar. A Federação Paraense de Desportos Aquáticos ganhou como a federação mais atuante, troféu para o presidente Luiz Frazão. Ulisses Pereira, o paraense técnico da seleção brasileira, que esteve na Olimpíada de Sydney, foi escolhido a personalidade 2000. No atletismo, ganhou Ana Cláudia Coimbra pela segunda vez, o que aconteceu também com Gilberto Martins no automobilismo. Deise Silva foi a escolhida no boliche. Ivair, representado pelo pai, ganhou no futebol. No futsal foi Gilberto. No judô, Kátia Sombra. Érica Paz, pela segunda vez, no jiu-jitsu. Um amigo representou o vencedor, Marcelo Dantas. Thaísa Arruda ganhou o troféu na natação. Djalma Rocha, pela segunda vez, no remo. Hugo Silva foi o premiado no tênis. Quatro atletas conseguiram o troféu Rômulo Maiorana pelo segundo ano seguido. Mas para Thaís Arruda, a emoção foi em dose dupla, numa noite apenas. O outro troféu da nadadora do remo foi o de atleta do ano. Ela conseguiu 2.331 votos pela internet. Quem entregou o troféu foi o vice-presidente das organizações Rômulo Maiorana, Rômulo Júnior. Foi demais. Acho que valeu a pena ter me esforçado o ano todo, ter dado bons resultados durante o ano. Acho que foi o melhor ano da minha carreira. E eu espero melhorar. O troféu Rômulo Maiorana para nós é uma emoção muito grande. Eu acho que, para mim, é uma medalha que talvez eu não tenha trazido da Austrália. Eu conquistei aqui em Belém. O hino do Pará encerrou a cerimônia. Os melhores foram premiados na 7ª edição do Troféu Rômulo Maiorana, em Belém. Um espetáculo do Centro de Dança Ana Unger deu brilho à programação. O evento teve espaço para homenagem à equipe de paraquedismo do Pará, recordista mundial de formação de figuras no ar. A entrega do troféu começou pela premiação especial à atleta do basquete em cadeira de rodas, Jusilene Paixão. Como novidade, houve prêmio para a federação mais atuante, a de desportos aquáticos. 44 atletas foram indicados, mas apenas 15 ganharam o troféu. Quatro deles foram premiados pelo segundo ano seguido. A última premiação foi a maior novidade do troféu Rômulo Maiorana 2000, a do atleta do ano, que foi escolhido pela internet. Foi aí que a nadadora do remo, Thaís Arruda, ganhou mais um troféu. Ela teve 2.331 votos pela internet. Quem fez a entrega foi o vice-presidente das organizações Rômulo Maiorana, Rômulo Júnior.
paraquedistas paraenses viajam para o Rio de Janeiro, onde vão tentar bater mais um recorde mundial. Eles querem saltar com 625 paraquedistas em comemoração aos 500 anos do Brasil. O primeiro recorde paraense na categoria foi no ano passado. Um grupo de 9 paraquedistas conseguiu se unir durante o salto e formar vários desenhos. Um espetáculo. No início deste ano, um novo salto venceu o recorde anterior. Desta vez foram 10 paraquedistas juntos ao mesmo tempo nos céus de Belém. Os paraquedistas paraenses acharam pouco e agora partem para um desafio ainda maior: conquistar o recorde mundial. São 11 paraenses, 3 militares e 8 civis. O grupo de paraenses vai se unir a mais de 600 paraquedistas de vários estados brasileiros e também de Portugal. O salto, na tentativa de bater o recorde, vai ser na base aérea de Santa Cruz, no Rio de Janeiro. Os paraenses embarcaram hoje cedo com a missão de superar o recorde mundial conquistado no ano passado na Tailândia. 525 paraquedistas saltaram juntos ao mesmo tempo. O salto vai acontecer entre os dias 17 e 20 deste mês e faz parte da programação oficial dos 500 anos do descobrimento do Brasil. 9 paraquedistas do Pará estão no Rio de Janeiro e fazem parte da equipe que vai tentar quebrar um recorde mundial, o de maior número de paraquedistas num único salto. A meta é de 625 paraquedistas saltando ao mesmo tempo de vários aviões. O repórter Abner Luiz está acompanhando a aventura e dá informações pelo telefone. Os 9 paraquedistas paraenses já estão classificados para a tentativa de quebra de recorde mundial de lançamento em massa de paraquedistas. Nesse exato momento, todos os 625 participantes da tentativa estão reunidos na Universidade da Força Aérea do Rio de Janeiro, recebendo treinamentos teóricos. Além das instruções de solo, os paraquedistas civis e militares de vários estados do Brasil recebem instruções de segurança, o que é a principal preocupação dos organizadores. Depois dos treinamentos teóricos, os paraquedistas embarcam em 5 aviões Hércules C-130 da FAB, que transportam 125 paraquedistas em cada um, e começam a saltar na base aérea de Santa Cruz. A partir de amanhã é que os saltos começam a ser oficializados. A data limite para que se possa ser batido o recorde mundial é até quarta-feira. Abner Luiz, do Rio de Janeiro, para o Globo Esporte. Na base aérea dos Afonsos, no Rio de Janeiro, o dia foi de instrução de segurança. É que amanhã, 600 brasileiros, entre eles 9 paraenses, vão tentar bater o recorde mundial de lançamento de paraquedistas no ar. Para isso, não pode haver erros. 5 mil homens das Forças Armadas que vão cuidar do evento também participaram do treinamento. 9 paraquedistas paraenses estão neste momento participando da tentativa de quebra de recorde no Rio de Janeiro. A meta é um salto de 625 paraquedistas ao mesmo tempo. Um recorde mundial. O repórter Abner Luiz tem os detalhes pelo telefone. Nesse exato momento, os 9 paraenses com mais de 600 paraquedistas de todo o Brasil estão embarcando nos aviões Hércules da Força Aérea Brasileira para tentar bater o recorde mundial. Bem diferente do clima que fez ontem, amanhã desta terça-feira está como os organizadores queriam. Faz bastante sol aqui na base aérea dos Afonsos, no Rio de Janeiro. Os paraenses acordaram às 4 horas da manhã e viajaram cerca de 60 quilômetros do centro do Rio até a Uninfa, a Universidade da Força Aérea. O salto de hoje, que acontecerá daqui a pouco, seria apenas um treinamento. Porém, o atraso que ocorreu ontem por causa do mau tempo fez com que esse primeiro salto já faça parte da tentativa do recorde mundial. Não pode haver erros. Mesmo contando com total apoio dos militares, o lançamento de 625 paraquedistas é bastante arriscado. Agora é só ficar torcendo pelos paraquedistas, entre eles 9 paraenses. Abner Luiz, do Rio de Janeiro, para o Globo Esporte. E atenção, os paraquedistas brasileiros e portugueses acabam de quebrar o recorde mundial de saltos em grupo. Foi um salto de 625 paraquedistas ao mesmo tempo. O recorde era de 575, quebrado em dezembro do ano passado na Tailândia. Entre os paraquedistas estavam 9 paraenses. Centenas de paraquedistas se uniram para bater um recorde mundial. Eles saltaram de 5 aviões. No início, eram pequenos pontos no céu. Aos poucos, os paraquedas se abriram e a cena ganhou cor. Um dos participantes levava a bandeira do Brasil. Ao todo eram 588, um número histórico. Nunca tantos paraquedistas tinham saltado juntos. A aventura terminou na base aérea de Santa Cruz, no Rio. Já em terra firme, eles se reuniram de novo e comemoraram a conquista. Um
recorde mundial no céu da cidade maravilhosa. 588 paraquedistas fazem o maior salto em grupo da história. O objetivo é bater o recorde mundial estabelecido na Tailândia em dezembro do ano passado. 572 paraquedistas se lançaram ao céu de Bangkok. Isso aqui, para mim, é tudo que eu queria na vida, participar de um recorde mundial. No Rio de Janeiro, gente de todo o Brasil e alguns representantes portugueses querem essa marca. O perigo é devido realmente à quantidade de pessoas. Depois do velame aberto, para casa aberta, colisões. Eles estão prontos para se lançar lá de cima e ninguém parece muito apreensivo. O pessoal se joga no nada. 588 paraquedistas no total. Eles abrem seus paraquedas coloridos e descem comemorando. O novo recorde é nosso. Olá, boa tarde. 9 paraenses participam da equipe de paraquedistas que quebrou o recorde mundial no Rio de Janeiro, o de maior número de paraquedistas no mesmo salto. Nossos repórteres acompanharam a aventura. A manhã começou apreensiva. Todos os paraquedistas viviam a expectativa do lançamento. A alegria era constante. Agora chegou a hora. Os 9 paraenses e mais de 600 paraquedistas de todo o Brasil irão embarcar nos Hércules da Força Aérea Brasileira para tentar conseguir o recorde mundial. No embarque no Campo dos Afonsos, a 60 quilômetros do centro do Rio, a confiança de um bom salto. Com 117 paraquedistas em cada avião, todos ficaram posicionados em fileiras. O lançamento seria apenas um treino, mas o tempo ajudou e os militares decidiram que o lançamento valia recorde. Com os aviões posicionados, tudo estava pronto. O perigo era de colisões e paraquedas se entrelaçando no ar. Lá vão eles. A partir daí, cores de todo o Brasil puderam ser vistas no ar. Deu tudo certo. Os 500 anos do Brasil também vão ser comemorados pelos radicais do ar. Os 9 paraquedistas paraenses agora voltam para casa com o recorde mundial de lançamento em queda livre de paraquedistas. Não somente os paraenses, como todos os brasileiros vão guardar para a história esses 500 anos do Brasil. Ok! Hey, go, para! Recorde mundial! Depois das comemorações, a confirmação dos números. 585 paraquedistas foram lançados. Sendo assim, superaram a marca dos americanos e europeus conseguida na Tailândia em dezembro do ano passado, com 575 paraquedistas lançados ao ar. A aventura chega ao fim, com uma certeza. Esse recorde é fundamental para o desenvolvimento do esporte aqui no país. E certamente o estado do Pará contribuiu com a sua delegação para essa brilhante festa, que na verdade está apenas começando. Quando nós saímos do avião, parecia que a impressão que dava que nós estávamos entrando no túnel do tempo. E realmente nós entramos no tempo, entramos na história.